Beleza, tem dois vermes, né, velho? Ou é um só? Qual que tá mais perto agora? Aquela ali ou essa aqui? Essa aqui, né? Ah, porque ele tá muito perto, tem que esperar ele pra longe. Pô, velho, acho que não sei se você fazer a curva tão rápido. Não. Vem que não dá tempo de você fazer isso. Só queria um negocinho pra desacelerar o tempo, velho. Que esse final ali eu não consigo, velho. Mano, eu fui, eu fui, eu fui. Aquele medo. Quando a cobra grande vem por trás, é só isso que eu digo. Aquele medo, pavor. Eu vou ter que ir até a porta ainda, mano. Nossa, vai passear lá no fundo da tela, vai lá. Lá no fundo da tela. Isso, agora eu vou. Agora eu vou. Agora é hora de brilhar. Agora vamos. O bicho tá aqui atrás de mim, mano. Ele já tá atrás de mim, eu tô vendo. Ah, caralho. Ai, que medo, mano. Ai, que medo. Parou, hein. É agora, passar atrás daquilo lá, isso, passou atrás, passou, vamos, vamos time, vamos caralho, vamos velho, vamos, ai meu Deus do céu, vai tomar no cu aqui ó, aqui no você ó, só tirambaço velho. Aqui eu tenho quase certeza que vai ter um boss fight, né? Quem vem lá? Pô, o cara do cavalo é muito mais legal que o meu, mano. Eu nem tenho cavalo. Sim, podemos ficar fazendo esse dia todo. Ou não. Desça do cavalo e lute. Como, sei lá, se você é homem. Exatamente, Lourenço. Vai dar um coice. O cavalo é brabo. Só isso? Mais dois. Presentinho pra você aqui, ó. Agora sai fogo do chão. Maravilha. Oh, porra. Vou morrer. Boa nada, caralho. Vem sim, caralho. Tem baú, tem baú de vida. Tem um baú de vida ali. Eu não sei onde eles estão. Ai. Morri. Não, tô bem. Dash. Espera aí.
Não, fair play, fair play, fair play. Tem que esperar eu pegar o baú. A regra é essa. Eu não posso matar todos vocês, né? Não, mas que eu não enxergo nenhum onde vocês estão indo. Puta que pariu, mano. Eu tô ficando irritado com vocês, hein? Eu vou perder a paciência aqui, velho. Why won't you die? E aí, mano, eu tô com caralho, velho. Uma barra de vida, velho. Esse cara bate doido, velho. Beleza, foi só uma lanhada só, velho. Só foi a barra de vida inteira. Seria obrigado a tomar medidas drásticas. O que? Devorador do caos subiu de nível. Por que não subiu de nível da outra vez? Ah, essa espadada pouco OP aí é foda, né, mano? Porra, mano. Uma espada tira uma barra de vida, cara. Beleza, mano. Mata, mata, mata. Aperta B nele. Pô, olha como foi fácil agora. Legal, ainda bem que eu guardei uma coisinha pra vocês. Bastante fogo aí, gente. O demônio de vocês tá brigando entre eles aí. Isso, briga entre vocês. Amanhã foda-se! Pá! Vida, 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 vida. Aí fudeu, eu gastei o demonhão e tem o campeão de corn aqui. Esse é o coração negro? You disappoint me, horseman. You look quite small from up here. You can look me in the eye when I kill you. Let's see how you fare, horseman. With only two legs to carry you. É o cavaleiro que não tem cavalo, né, velho? É foda isso aí, mano. Sofro bullying. Oh! Não, eu estava esperando por essa, não é, rapaz? Ah, agora não deu pra dar parry. Aí, o que tá acontecendo aqui, mano? Já? Toma!
Toma. Agora desce o cavalinho aí, vamos brigar. Quer outra? Aí, ó. Pega essa espada de merda aí. Venha. Ah, eu achei que você ia dar um espadão, mano. Caralho, a espada do cara ignora bloqueio, velho. O cara é brabo. Não renunciarei, já dizia vampirão. Nossa. Que isso? Meu Deus, eu tô preso. Que é isso? Essa porra desse cavalo, maluco, que porra é essa? What do you think you're doing? Eu sei lá, velho. Oxi. That thing's lost its mind. Kill it. Não, é meu agora. Agora eu quero um cavalo. É, tá justamente assim. Enough, I said. Finish it. Ruin. I won't fight you. Dá meu cavalo aí, pô. You fool! I order you to break that knife. And if I refuse, you'll kill me. I'll take my chances. Agora tem um cavalo, mano. Cavaleiro de cavalo, finalmente. Caralho, deu um tapa no maluco. Are you not entertained? Agora sim eu sou um cavaleiro, pode me chamar. Ruína. Guerra e ruína estão reunidos. Montado em ruína, seus ataques com espada tornam-se muito poderosos. Peraí que minha afta tá doendo. Deu mais um gole de água. Ah! Aperte LB e RB para evocar banir ruína. Gracioso. Dá pra bater com a luva? O alemão é horrível, mano. Agora vem. Ficar puto, mano. Eu não ia jogar de novo, não. Fio sério.
O bicho não quer me atacar não, mano. Agora sim. Que isso, cara? Eu tô apertando o botão aqui, mano. Uau, que batalha intensa. Eu preferia dar espadadas no bicho. Não dá pra ver nada, velho. Câmera horrível, cara. Agora tá melhor. Vou dar um nó na cobra, mano. Me deixa dar porrada na cobra. O quê? Baixa a cobra. O que eu ia fazer aqui, mano? B? Não tem nenhum B gigante em cima de você. Ah, o B é só em cima do cavalo. Beleza, jogo. Certinho. Era só fazer isso. Desde o começo. Descontável, mano. Não há cobra grande o suficiente para a guerra. Ele consegue domar todas. But that was only practice for the Stygian, the biggest and meanest of them all. E paramos de Darksiders por hoje. Vamos lá ver o Cobrulho Master. Pô, tô de cavalo, cadê o cavalo? Dá licença. That's the Stygian. Looks like they worked him over pretty good. Now, you just have to get in there and finish what they started. Vou matar toda essa galera aqui, peraí. Nossa! Você não vai ter como matar, né? Porque o bicho tá com bagulho na boca, mano. Ei, como que eu faço? Se eu voltar no treinamento, como é que eu mato esse agora? Dash, dash, meu filho!
Ai, tô apertando pra dar dash aqui, velho. Acabou o dash, né? Tem 5. Vai ter que fazer ele bater alguma coisa, eu acho. Beleza. Agora eu vou ter que subir aqui. Talvez. Talvez tenha que achar algum caminho aqui, não sei, não. Não dá. Meu filho, ajuda aí. Ride, horseman, do what you were born to do. É, tô fazendo isso já. Será fazer ele bater aqui na parada? Vamos ver. Não quer nem brigar comigo. Ah, ele é inteligente, ele não vai bater aqui, mano. Que? Do que eu tomei dano mesmo? Ah, beleza, mano. E você bate na parede? Talvez não, né? Ele não bate na parede, meu amigo, eu não tô entendendo nada. Será que é passado uma lanhada nele? Aparentemente. Por isso que ele tá todo exposto assim pra fora. Ah, lanhada, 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 lanhada. Dá uma lanhada. Que boss fight épica, meu Deus. Uau, é muito épica. Que boss fight épica, meu Deus. É bom que dá pra ler o chat nessa boss fight épica aqui. Tô sem dash, jogo, calma aí. Voltou. Não é possível que seja isso, cara. Mas se tá dando hit, tá dando dano. Essa é a regra do Hack and Slash. Será que dá pra eu chegar lá na cabeça dele, bater na cara dele? É isso mesmo, mano. Tem que bater na cara dele quando ele estiver assim. Até aparecer aquele negócio lá da boca dele pra eu conseguir atirar nele. É isso mesmo. Tá, descobri o macete. Vamos lá. Eita porra, pera aí! Porra, mano, eu fiquei travado no, na cauda ali, velho. Mas descobri o macete, calma lá. Descobri a meta. Puta, vai ter a cutscene toda de novo. Ainda bem que dá pra pular, eu acho. Eita porra. Mano, tem que ser isso, não é possível. Quebrou? Ah, garotinho! Agora estamos no meu jogo, vamos lá! Agora a parada é outra, cara. Vem! Põe a boquinha pra fora, põe! Eita porra! Calma!
Que? Você não chamou mais gente dos vermes? Ah, é vermezinho. Que isso, mano? Só segura o dedo na bala, mano. É infinita mesmo? Só segura o dedo. Eita porra. Pera, vai, fúria! Cara, da onde, mano? Cadê o bichão, velho? Vamos, aparece aí, cara. Eu sei que você está aí, criatura. Tá de sacanagem, verme. Como é sorte pra você, você ficar fazendo isso? Oh yeah! Pera aí, vou ir buscar um negocinho aí, pera aí. Tei! Aí, por que não fez isso do primeiro verme, velho? Se jogar dentro da boca dele. Nossa! O que aconteceu embaixo dessa areia nunca saberemos. Chama o Vegeta pra cuidar desse verme. Seria o certo. Tá lá, coração do escolhido. Samael precisa desse item com uma poderosa energia arcana para desbloquear o acesso ao trono negro. Pedra vital. Aí. Well, there's nothing left to do but get the Stygian's heart back to Samael. Espera aí, velho. A minha câmera tá um pouquinho na frente aqui do texto. Bom, eu tenho certeza que no final do jogo a gente vai ter que lutar contra o Samael. Eu vou chegar com estilo, hein, Samael. Vou chegar com estilo, mano. Ah, cheguei. Caralho, mano, que nojo, velho. One more. Just one more. And then more. You get your tower. Silitha's web-infested lair is far across the great chasm in the Ashlands. Ruin has yet to regain much of his strength, but he will make the distance. As for Silitha, just get there and she'll find you. The Broodmother is a collector of sorts. Most who enter her realm, she feeds to her young. The one she takes an interest in. Ah, those are the unlucky ones. Those she keeps alive. And they can live a long time. Long enough to tell her things. You could say she collects stories, information,
What stories will she tell me about you, Samael? Careful, or your ending will be a tragic one. Sometimes the hero dies in the end. Mm-hmm. But Horseman, I like stories that have a happy ending. Now bring me the final heart. Pô, nem deu poderzinho, cara. Valeu, falou, como sempre, Samael. Valeu, falou. E assim como eu, valeu, falou pra vocês. Peraí, pontos espirituais. Guerra agora pode ser as pontos espirituais que antes estavam inativas. Corra com ruína por entre os pilares para ativá-las. Ok.